importante é o olhar de quem não via. Aí vem uma pergunta, mas como é que a pessoa olha e não vê? A maioria de nós olhamos as coisas e não conseguimos ver como nós queríamos ver ou deveríamos ver aquilo que nós estamos olhando. Um profeta, um crente que ninguém nunca ouvia falar dele, aquele crente tímido, ali dentro de um velório, olhando para dois caixão, e ele estava olhando ali dentro dos dois caixão, e ele não entendia o porquê que os dois filhos de um mesmo homem estavam mortos ali dentro. E aquele homem começou a pensar, mas como morre o filho? Os dois filhos de um só homem, um homem tão bom, um homem que restituiu a muralha de Jericó, por que que isso aconteceu? E uma pessoa chegou a esse rapaz e disse a ele, sabe por que é que esses dois rapazes estão mortos aqui? É porque esse rei, ele construiu, reconstruiu a muralha de Jericó, porque anos, muitos anos atrás, Josias derrubou os muros de Jericó e ele lançou uma praga que o homem que restabelecesse os muros de Jericó, os seus filhos morreriam quando terminasse de colocar os ferrolhos nos portões. E hoje o rei terminou de colocar porque ele não acreditou nas maldições do rei Josias, ele restabeleceu, e é por isso que está aí esses dois meninos mortos. E Elias ali dentro, ele entendeu naquele velório que o poder da palavra tinha muito poder, tinha a palavra de um grande homem de Deus, de um servo de Deus, ela tinha tamanha autoridade. Ele começou a pensar, mas espera aí, essa profecia, essa maldição foi lançada há décadas atrás e ela se cumpriu hoje. Então eu vejo que a minha palavra no Senhor Deus também ela pode ter muito poder. Eu vou começar a usar isso, já que a palavra é tão poderosa, eu vou começar a usar a palavra também. E Elias, ele começa a sair dali e a buscar o Senhor cada vez mais, buscando o Senhor, se dedicou na oração e no jejum, e ele foi buscando o Senhor dos exércitos. E a Bíblia diz que um dia Elias estava no seu auge, quando Elias, ele pediu para que o céu parasse, ele pensou, bom, já que Josias, ele usou o poder da palavra, e aconteceu, porque eu estive dentro do velório, eu fui testemunha de uma profecia em décadas atrás, eu também vou usar o poder que eu aprendi naquele velório. E a Bíblia diz que um dia Elias, ele chega e diz sobre a minha palavra, não vai chover durante 3 anos e meio, e ele ficou assistindo para ver, passou 1 mês, 2 meses, 3 meses, 4, 5, 6, 1 ano, e não chovia. E Elias entendeu que Deus estava assinando aquilo que ele estava profetizando, porque ele adquiriu para si o poder da palavra de Deus na sua vida e usar também para o mundo. E Elias, ele lança aquela profecia e aguarda os anos passar. Quando estava chegando o fim dos anos, a Bíblia disse que Elias, ele andava só e ele precisava de uma pessoa para o acompanhar, para aprender aquilo que ele também havia aprendido dentro de um culto fúnebre. E Elias, ele vai à procura de alguém para o ajudar na sua caminhada. E a Bíblia diz que Elias chega no arado. E quando ele chega no arado, ele encontra um outro jovem que está no trabalho, trilhando ali a terra com os bois. E ele convida aquele homem para segui-lo, para ensinar aquilo que ele já sabia. E ele começou, Eliseu vem vindo com Elias e vai aprendendo com Elias tudo aquilo que Elias tinha para o ensinar. E quando foi um certo dia, Elias falou para Eliseu, porque Eliseu era um crente, ele estava ali aprendendo com Elias, mas Eliseu era um Elias do passado, era um crente que ainda não tinha visto grandes maravilhas de Deus, ele ainda não tinha visto, era um crente que estava dentro da igreja, ele ouvia falar. É como Jó, ele disse para Deus, Senhor, eu conheci o Senhor, te ouvi falar,
mas agora eu te conheço de vista, agora eu estou vendo o Senhor, eu sei quem é o Senhor de verdade. Antes eu só ouvia, e ali Eliseu, ele ouvia Elias dizer de Deus, mas um dia Elias falou: hoje eu tenho que mostrar para Eliseu o que é Deus, eu tenho que mostrar para Eliseu a última prova de um profeta, os últimos dias de um aluno de profeta, porque a partir desse momento eu quero que Eliseu, ele tome o cargo máximo da profecia, ele tome o cargo máximo da autoridade de um profeta de Deus. E a Bíblia disse que ali Elias, ele leva Eliseu para a experiência máxima, e ele disse para Eliseu: Eliseu, vamos subir comigo ao Monte Carmelo, porque hoje eu tenho uma grande prova a mostrar para ti. E Eliseu, ele vai com Elias, e Elias disse: Eliseu, eu quero que você dê uma olhada em sentido ao oceano, dê uma olhada no, lá no fundo do horizonte, o que é que você vê, Elias? Elias, ele olhava, mas ele não via nada. Ele voltou e disse para Elias: meu senhor, eu não vejo nada. E ali ele disse: volta a segunda vez, Eliseu. E Eliseu voltou a segunda vez e ele não via nada. E ele olhava, olhava e não conseguia ver. E quando foi na sexta vez que ele chegou, a Bíblia disse que Elias estava de joelho, com a cabeça entre o joelho, orando na sexta vez. E ele disse: o que é que tu viste, Eliseu? Ele disse: eu não vi nada. Volta lá e olha mais uma vez, Eliseu. E a Bíblia disse que Eliseu, ele voltou, ele subiu mais alto e olhou para o horizonte em sentido ao mar. E quando ele olha para o horizonte, ele já passa não mais olhar, mas ele passa a ver uma coisinha. E ele voltou correndo e disse, e Elias pergunta: o que é que tu viu, Eliseu? Ele disse: meu senhor, eu já olhei e acabei vendo, eu vejo uma pequena nuvem do tamanho da mão de um homem, está lá no fundo. E ele disse: Eliseu, hoje tu aprendeste uma das maiores coisas, a última etapa de um profeta é você olhar, e lá no fundo do teu olhar, você conseguir ver aquilo que você não conseguia ver, porque lá no fundo está um pequeno sinal de uma grande chuva que Deus, ele vai trazer neste lugar. Pode descer e avisar para Acabe que Deus vai trazer chuva hoje nesse lugar. Irmão Wendel, o que é que o Senhor quer me dizer com isso? Meu querido, Deus nessa noite, ele quer mostrar para a crente aqui hoje, é que tem crente olhando para muita situação e não está conseguindo ver que dentro desta situação que você está vivendo, há um mover de Deus, há um sinal de Deus para a sua vida. Dentro dessa situação, dentro desse deserto que você está vivendo, Deus, ele quer mostrar para ti que lá dentro, se você olhar direitinho, você vai ver que há uma solução e há uma saída para esse seu problema que nessa noite, nesse dia de hoje, você está vivendo. E se você crê nisso, pode glorificar o nome do Senhor, porque o Deus dos profetas, ele está aqui nessa noite. Aleluia. O olhar de quem não via, Eliseu olhava, mas não via. Há muitos crentes que olham, mas não conseguem ver. Ele só consegue olhar o tamanho do problema, porque o problema, ele é maior do que aquilo que está lá no fundo dele. É lá no fundo que o povo, que o ditado diz, o provérbio diz: lá no fundo do túnel há uma luz. Sempre tem uma luz no fundo do túnel, mas nós só olhamos o que está na boca do túnel, porque a boca, ela é maior do que o fundo. O funil tem a boca maior do que o seu fundo, e nós não conseguimos olhar o que é que está lá no horizonte. E é lá no fundo que Deus, nessa noite, está trazendo para a crente aqui nessa noite uma esperança de vitória. Meu querido, eu não sei qual é o teu problema que você tem passado e você não conseguia ver, você só olhava o problema, mas não conseguia ver a solução. Pois nessa noite, o Deus de Elias, ele mostra para ti um sinal, que há uma esperança, há um sinal de Deus na sua vida, e esse sinal de Deus é a presença do Espírito Santo em ti, para te guiar ainda e vitoriar você. A partir de hoje, crente, você não vai mais só olhar, mas você vai ver que Deus está com as mãos estendidas sobre a sua vida para te vitoriar. Glórias a Deus. Aleluia. Louvado é o nome do Senhor.
Senhor. E o crente que só olhava, ele passou a ver. Ele precisou de 7 vezes para ver. Ele precisou de 7 subidas, 7 caminhadas para poder ver. E Eliseu aprendeu com isso. Como todo professor, ele sempre ensina aquilo que ele aprendeu do professor anterior. Elias subiu ao céu, como sabemos. E Eliseu ficou com toda a experiência de Elias. Com toda a experiência. Quando passou um tempo, Eliseu ele percebeu também, eu preciso de ensinar o que eu sei para alguém. Eu preciso fazer com alguém o que Elias fez comigo. Eu tenho que procurar alguém para mim, para ser o meu sucessor, que eu não posso morrer com o que eu tenho. E Eliseu, ele acha Geazi. E ele começou a discipular Geazi, foi ensinando para Geazi, ensinando. E Geazi foi crescendo no conhecimento, na espiritualidade. Mas também faltava a última etapa de um profeta na vida de Geazi. E quando foi um dia, o rei querendo atacar o povo de Israel, o rei de Samaria, querendo atacar Israel, eles armavam durante a madrugada, como é que eles invadiriam, como é que eles iam invadir Israel, como é que eles iam invadir Jerusalém, eles ali arquitetando, fazendo um projeto de como eles entrariam ali. E só que o rei da Síria, eles armavam seus projetos com seu exército. E quando era no outro dia de manhã que eles iriam atacar, o exército de Israel já não estava mais ali, porque alguém avisava para o rei de Israel que o povo da Síria viria atacá-los. Aí o rei da Síria chamou todo o seu exército, e ele perguntou para todo o exército, os capitões, generais, e ele disse: olha, aqui, alguém que entrega para o rei de Israel sobre as nossas arquiteturas. Há algum soldado aqui que está traindo a equipe. Há alguém aqui que ouve de nós e está levando para o rei de Israel. Tem alguém traindo os soldados aqui e eu preciso saber quem é. E o rei começou a apertar os generais, ele começou a apertar os capitões para alguém dizer quem era a pessoa que levava todos os seus projetos para o rei de Israel. E foi aí que um dos capitães disse: rei, eu vou te dizer uma coisa, não é ninguém daqui que está indo lá entregar os seus projetos, não. É que lá em Dotã existe um homem com o nome de Eliseu, um profeta, que tudo que você, rei, arquiteta na tua câmara de dormir, tudo que você maquina fazer, Deus revela para Eliseu lá em Dotã, Israel, e ele conta para o rei. Daqui de dentro não tem ninguém que te entrega, é o Deus que luta pelo povo de Israel que revela para Eliseu, mostra para Eliseu nas madrugadas, e Eliseu vai e conta para o povo dele, porque ele é israelita, ele está defendendo o povo dele, rei, meu senhor, não é ninguém daqui. Aí o rei da Síria, ele manda um monte de cavalos, cavaleiros, e ele diz: eu quero que cercam a montanha de Dotã, eu quero que cercam aquele lugar, e amanhã de manhã, quando Eliseu acordar, eu quero que vocês peguem e tragam aqui para mim, porque nós prendendo ele aqui dentro do nosso arraial, ele não tem como mais dizer nada para o rei de Israel. Eu quero que tragam ele aqui. Aí o que acontece? O exército do rei da Síria, ele cerca a montanha de Dotã, e quando ele está cercando a montanha de Dotã durante a madrugada, a Bíblia diz que Eliseu estava dormindo, Geazi também estava dormindo, mas Eliseu sabia: hoje é o dia de eu fazer com Eliseu aquilo que Elias fez comigo, hoje eu vou pegar Eliseu também, porque hoje eu sei o que vai acontecer. Geazi não sabe de nada, mas eu vou fazer uma pegadinha com Geazi hoje. Ele vai acordar todo medroso, ele vai acordar todo espantado. Eliseu dormiu tranquilo, e Deus mostrando para Eliseu: Eliseu, a montanha está sendo cercada, Eliseu, fica tranquilo, Eliseu, porque hoje é a prova do nosso aluno, hoje é a prova final. Eu mandei todo o exército da
Síria cercar. Quando ele acordar, ele vai ficar espantado. Aí você vai ensinar a ele aquilo que Elias te ensinou. E a Bíblia diz, irmãos, que por um acaso Geazi ele levanta de manhã, e por um acaso talvez ele foi fazer uma necessidade fisiológica, alguma coisa qualquer. Ele levantou primeiro do que Eliseu. E a Bíblia diz que quando ele abriu a porta daquela casa e que ele olha durante a montanha inteira, ele grita e diz: Senhor, Senhor, ó meu Senhor, a montanha está cercada de exército do rei da Síria. Estamos presos, nós vamos ser mortos agora. O que vai ser de nós dois, profeta? O que será de nós dois, Eliseu? E Eliseu começa a rir, Eliseu começa a ficar feliz. E ele disse: meu Deus, abre os olhos do moço, meu Deus, porque o moço está olhando, mas ele não está vendo o mundo espiritual, o olhar de quem não via. Ele olhava o mundo físico, mas ele não via o mundo espiritual. E a Bíblia diz que Deus abriu os olhos espirituais de Geazi. E quando ele abriu os olhos espirituais, ele deixou de ver o exército do rei da Síria e passou a ver cavaleiros do céu que estava cercando a montanha para dar para eles a vitória. Aleluia! Quando Geazi abriu os olhos espirituais, ele passou a não ver mais exército físico. Ele viu outro exército que estava cercando aquele exército físico. E Eliseu disse: olha, Geazi, hoje você está passando pelo último processo. Que um dia Elias fez a mesma coisa comigo. Eu olhava no horizonte e não conseguia ver nada, até que Deus me fez ver. Hoje, Geazi, você está no patamar mais alto de um profeta. Você consegue olhar e você consegue ver. Você está vendo os cavalos de fogo? Eles vão nos dar vitória aqui nesse dia de hoje. Eu vou mostrar para você, Geazi, que a cegueira que você tinha do mundo espiritual, eles hoje ficarão cegos. E Eliseu orou a Deus e disse: Deus, fere todo o exército do rei da Síria de cegueira, meu Deus. A Bíblia disse que eles foram feridos de cegueira, mas que cegueira é essa? Se eles acompanharam Eliseu, Eliseu disse para todo o exército assim: sigam-me, que eu vou levar vocês ao homem que vocês procuram. Mas que cegueira é essa? Que eles conseguiram seguir Eliseu, um exército inteiro seguindo o homem. Se eles estavam seguindo, é porque eles estavam vendo, meus queridos. Eles estavam sentindo como se fosse hipnotizado ali por Eliseu. Eles não conseguiam olhar nem para a direita e nem para a esquerda, só olhava o homem de Deus caminhando. E a Bíblia disse que Eliseu levou o exército da Síria para dentro de Israel. E quando chegou dentro de Israel, Deus disse, Eliseu disse: Deus, abre os olhos do exército agora. E Deus abriu os olhos do exército e eles ficaram espantados, porque ele estava dentro do território inimigo. Maior é aquele que está contigo do que todos os teus inimigos físicos, do que todos os teus inimigos espirituais. Maior é aquele que está contigo do que o inimigo do desemprego, que é físico. Maior é aquele que está contigo do que a enfermidade que talvez você carrega no teu corpo. Deus, ele vai abrir os teus olhos espirituais e você vai passar a ver que aquilo que está diante de ti é maior do que qualquer dos seus problemas. Ele vai te dar vitória. Aleluia. Aleluia. Estava lá Bartimeu sentado à espera de um milagre, porque ele nasceu ali cego. Ele não via nada no mundo físico. Era totalmente cego. Quando Jesus passava, ele fez barulho, ele chamou atenção para Jesus olhar para ele, para alguém olhar para ele. E eles ali chegaram com Jesus e falou: Senhor, cura esse homem, para esse homem parar de barulho. Cura ele, Senhor. E Jesus foi lá, cuspiu, fez o lodo e passou nos olhos dele. E Jesus pergunta para o homem: o que é que você vê? Aí ele disse: eu vejo os homens como árvores. Ou seja, eu não estou com uma visão nítida, está meio embaçado.
tem alguma coisa ruim ainda no meu olho. E Jesus novamente ele faz o lodo e passa no olho dele e diz: e agora o que é que fez? E ele disse: eu vejo os homens nitidamente. Nessa noite, crente, talvez você está vendo a solução embaçada. Às vezes você olha para a situação e não consegue ver uma saída. Meu Deus, eu não consigo ver nitidamente uma saída para essa situação. Ainda há algo de errado, que eu não consigo achar o caminho, eu não consigo achar a porta de saída para isso. Deus, nessa noite, querido, Deus, ele vai restaurar a tua visão. Não é para ficar embaçado. Deus, ele vai restaurar a tua visão e você vai ver nitidamente. Ele vai te mostrar o caminho, ele vai te mostrar a porta nitidamente e você vai passar não só olhar, mas vai passar a ver um palmo que está na frente do teu nariz. Você vai passar a ver 100 metros que estiver na tua frente, tanto no mundo físico quanto no mundo espiritual. O que importa para Deus nessa noite, querido, é que você passa a ver que ele é na sua vida e não esse problema é na sua vida. O que é na tua vida, o que é com você, é o Todo-Poderoso que está nos céus e na terra para te capacitar, para te vitoriar e para abençoar a sua vida. A igreja pode dizer amém? Amém. Senhor Jesus, em Apocalipse, ele disse para a igreja de Laodiceia, a igreja de Laodiceia era a igreja mais rica da atualidade. Eles tinham todo o conhecimento. Olha o que, que Jesus fez com eles. Jesus falou: eu aconselho que de mim vocês compram linho, porque o povo de Laodiceia fabricava os melhores linhos físicos. Os linhos mais caros que existiam eram da cidade de Laodiceia. E Jesus disse: eu aconselho que de mim vocês compram ouro, porque o ouro da cidade de Laodiceia era o melhor ouro que existia, o ouro de Ofir. E Jesus disse: eu aconselho que de mim vocês comprem colírio, porque o povo de Laodiceia fabricava o melhor colírio para os oftalmos. Todos os oculistas oftalmos compravam colírio lá na cidade de Laodiceia. E Deus, ele fez o quê? Ele transformou a riqueza física deles para a pobreza espiritual que eles tinham. E Jesus disse: eu aconselho que de mim vocês compram linho para cobrir a vossa nudeza. Não a nudeza física, porque na nudeza física vocês estão lindo, roupas caras e bonitas, mas o espírito está nu. Eu aconselho que de mim compra linho fino. Eu aconselho que de mim compra ouro, aonde o ladrão e a traça não pode nem roubar nem corroer. E ele disse: eu aconselho que de mim vocês compram o verdadeiro colírio, não colírio de gotinha de olho, não, mas um colírio que abre os teus olhos espirituais e você vai passar a ver o céu, não do lado de fora, mas do lado de dentro. E quando você vê o céu do lado de dentro, você vai ver quem sou eu, que eu sou o dono de todas as coisas. Aleluia! Meu querido, Deus nessa noite ele abre a tua visão. E se você não conseguiu entender a palavra de Deus nessa noite, ele quer que você compre colírio do céu. Ele quer que você olhe para o colírio do céu e diz: Senhor, lava os meus olhos espirituais, porque eu só conseguia ver problema, eu só conseguia ver a doença, eu só conseguia ver o desemprego, eu só conseguia ver demônios na minha frente. Mas a partir de hoje, Deus, eu quero ver a tua glória, a tua grandeza. A partir de hoje, Deus, eu quero passar a ver que o Senhor é Deus sobre tudo e todas as coisas. Aleluia. Há pessoas que nós olhamos para ela fisicamente, ela é a mais feliz do mundo, ela é a mais bem vestida do mundo. São pessoas que você olha, que maravilha. Todos olhavam para lá e disseram: o povo mais bonito, mais rico, mais maravilhoso da terra. Mas a espiritualidade de Laodiceia estava podre. Estavam nus, cegos e pobres. Então, querido, nessa noite, aquele que não via, passa a orar a Deus para ver. Talvez você olhava e não conseguia ver uma solução. Mas Deus nessa noite, ele fala através da palavra dele. O olhar de quem não via. Começa a olhar para isso. Mas dizer para Deus: Deus, eu quero é ver.
Olhar por olhar não me interessa, Deus. Eu quero é ver as letrinhas pequenas, porque é nas letrinhas pequenas que eu vou me escapar dos grandes laços da vida. É nas letrinhas pequenas que eu vou me escapar daquilo que eu vou ser pego. Eu quero que o Senhor me ajude a ver, Deus. Eu quero que o Senhor me mostre por dentro das coisas. Eu quero que o Senhor me faça ver mais detalhadamente. Porque olhar, eu já estou olhando há muitos anos. Eu estou olhando a obra há muitos anos e nada acontece. Mas se você ver, meu querido, o que está sendo feito por Deus, dentro da obra de Deus, você vai ver que Deus não está dormindo. Você vai ver que Deus não está sentado em um trono. Ele está na nossa luta. Ele está lutando ao nosso favor. Você vai entender que Deus está lá em Isaías 59. Eis que as minhas mãos não estão encolhidas. Você vai ver essa mão de Deus estendida sobre a sua vida. O que Deus quer é que nós fazemos o que está escrito no Salmo 24. Levantai, ó porta, as vossas cabeças. Levantai, ó entradas eternas. E entrarás o Rei da Glória. Crente, para de andar de cabeça baixo. Para de olhar somente para o chão. Comece a olhar para o horizonte. Porque lá no horizonte está uma pequena nuvem do tamanho da mão de um homem. E ela vai se transformar em churradas de bênção para a tua vida espiritual, para a tua vida financeira, para a tua vida econômica, para a tua vida conjugal. Deus vai trazer uma enxurrada de bênção sobre a tua vida, em nome do Senhor Jesus. Você que quer uma visão, você não sabe como andar. Você fala, Deus, eu não sei como sair dessa. Deus, eu preciso de uma visão aberta para saber que passo eu vou dar amanhã. Você pergunta para Deus, Deus, eu não sei que passo amanhã no trabalho, na empresa, para me sair desse problema, para me resolver esse conflito, ou para me sair dessa situação, ou para minha vida melhorar, Senhor. Eu quero que o Senhor abra os meus olhos, para que eu possa ver. Como disse Davi, Senhor, abra os meus olhos do meu entendimento, para que eu possa ver, Senhor, a formosura do teu rosto. Faz tempo que você não vê a glória de Deus. Faz tempo que você não vê milagre. E você está precisando de uma unção nova. Aleluia, que é a unção do olhar. E eu quero chamar pessoas aqui à frente. E nós vamos ungir. E o Senhor vai abrir os olhos espirituais que você precisa tanto para dar esse mundo de treva. Para dar passos certos. Para fazer a coisa certa. Para andar no caminho certo. Para entrar na porta certa. Eu quero que você venha aqui. E nós vamos ungir você em nome de Jesus. Porque Deus vai abrir a sua visão. E Deus vai fazer você ver ao longe. Crente como Abraão e não como o irmão Ló. Ló vê as planícies de Sodoma e Gomorra. Pelos olhos carnais ele fala, é para lá que eu